Gracias. ¿Y si es eso? Sí. Es que muela. Mira, más allá de la mesa. Sim, mas quando é aquela zona, pá, que ah, pá, que mata nós. É até nem ela zero tele. Cheguei esse nome de medo que eu achei. Se não tem esse nome. Ah, mas gostei. É tudo moda lá que vejo. Estava fazendo uma coisa. Hassan não tem ele com o pé. Espera aí, não. Lago. Vamos, quer, né? Matinho-nos. Back button. Button.